Abrir as portas aos sábados para o funcionamento do Departamento Estadual de Trânsito do Amazonas faz parte das ações da Semana Nacional de Trânsito. O programa Detran de Portas Abertas oferece das 8 da manhã até as 2 da tarde os mesmos serviços ofertados nos dias úteis. Nós estamos oferecendo todos os serviços relativos a veículos, todos os serviços relativos à CNH, entrega, emissão de taxa, vistoria. Nós estamos também oferecendo à população um curso chamado de mecânica básica, tá? São algumas informações básicas, como bem diz o nome, que, por incrível que pareça, alguns condutores desconhecem. No primeiro dia de ação, mais de 3 mil atendimentos foram realizados. Esta universitária, que costuma ter a semana de correria, aproveitou o sábado para regularizar o veículo. Excelente, né? Principalmente para mim, né? Eu faço faculdade a semana inteira, então fica bem complicado, né? Vim durante a semana. Também é oferecido um espaço lúdico para as crianças, com teatro de fantoches, oficina de pintura e jogos educativos. O programa oferece ainda o curso gratuito de mecânica básica. As inscrições seguem até o dia 20. O Detran de Portas Abertas também vai ser realizado nos dias 21 e 28 de setembro.